Olá, meu nome é Débora Coll e está no ar o NBR Entrevista. No programa de hoje nós vamos falar sobre classificação indicativa. Não se engane é com essa frase de alerta que o governo pretende mostrar aos pais a importância de selecionar os programas que os filhos assistem. Sobre esse assunto, eu vou entrevistar agora o diretor adjunto do Departamento de Justiça, Davi Pires. Tudo bem? Muito bem. Muito obrigada pela presença. Eu que agradeço a oportunidade de falar sobre esse tema tão importante para as crianças e adolescentes do país. Muito obrigada. É, qual a importância de ter uma classificação indicativa para a televisão feita pelo governo? Bem, a classificação indicativa, ela existe para a proteção de crianças e adolescentes. Todos nós sabemos, até por observação, né, que as crianças imitam alguns conteúdos que vêm na TV. E também o que elas vivenciam, as experiências que elas têm na TV, mesmo sendo ficção, de certa forma, influenciam o seu comportamento. Então é importante que as crianças sejam preservadas de alguns conteúdos, dependendo da idade, evidentemente, que elas têm. Dependendo da idade, do grau de maturidade que tenham. Né? E essa, esse grau de maturidade só os pais é que podem dizer. Então é importante que os pais observem a classificação indicativa para que possam escolher a melhor programação a que os filhos serão expostos. Como que o Ministério separou, selecionou os temas que foram usados e estão sendo usados nessa campanha? Certo. O Ministério da Justiça é, fez, a partir de 2004, já tem algum tempo isso, né, A partir de 2004 e 2005, uma grande discussão pelo país todo é, envolvendo especialistas em direito da, da comunicação, especialistas em crianças e adolescentes participaram deste debate. Foi um intenso debate que mobilizou as cinco regiões do país. Né? Neste debate participou é, a, a sociedade de pediatria brasileira, participou o Conselho Federal de Psicologia, o Ministério Público, o CONANDA, o Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente. Uh, enfim, pedagogos, uh, pais mesmo, né? e até crianças e adolescentes. E aí se estipulou, a partir desse, dessas grandes, uh, desses grandes debates, se estipulou quais seriam os critérios de classificação indicativa. Basicamente são esses que tu falou: né? são uh, as cenas de sexo, as cenas de uso de drogas e as cenas de violência. Basicamente, esses são os três critérios que nós trabalhamos na classificação indicativa. A classificação de cada obra vai depender da quantidade destas cenas, da possibilidade e da, é, é, e da condição desta cena influenciar ou não crianças e adolescentes, né, porque isso vai depender efetivamente da, da importância da cena para, para a trama toda, vai é, depender também da, da posição de câmera, enfim, diversas são as questões que influenciam. No caso, por exemplo, a nudez, né? A nudez pode se for tratada como simples nudez Exato. ou como é, a nudez, a nudez na hora pode de um ato ser. sexual, mostrar isso para uma criança, porque qual a faixa etária da maior preocupação? É, exa exatamente. A, a, a nudez é uma questão assim que é muito interessante pelo seguinte, porque nós isso também foi algo que a gente foi é, é, sedimentando a interpretação é, da classificação indicativa. Então, nós tínhamos antes, é, a nudez era avaliada... Uh, de acordo com como ela fosse apresentada poderia ser uma nudez velada uma nudez explícita uma nudez total uma nudez uh, enfim às vezes se coloca a cena de muito distante né um, um plano bem aberto e fica uh... agora nós passamos a observar a nudez de uma forma diferente interessa para nós isso nós, por que que nós mudamos esse entendimento né ouvindo mais especialistas efetivamente nós nós percebemos que efetivamente a nudez erótica é que é mais danosa para as crianças e adolescentes. Uma, uma nudez que não seja erotizada, ela é natural, ela pode ser naturalizada e a nudez não erótica pode vir a ser até livre. Né? Por exemplo, uma nudez quando se mostra um documentário com tribos indígenas, essa nudez é livre, ela não altera, não tem uma classificação elevada. Depende da cultura, exatamente. Exatamente. Quando se mostra, por exemplo, educação sexual essa nudez pode não ser o 12, que é, o, é, é por onde começa o indicativo da nudez, uh, da nudez erotizada. Né? Uh, ela pode ser, por exemplo, quando se mostra uh, ensinamentos de, uh, quando se mostra ensinamentos de uh, educação sexual, ela pode ser uma classificação de 10. Né? E isso, eventualmente, em cada caso será analisado. É por isso que cada obra é analisada, no mínimo, por dois analistas da classificação. Os pais estão preocupados em selecionar os programas que os filhos vão assistir? Bem, nós no Ministério da Justiça já fizemos uma pesquisa e verificamos que a maioria dos pais está preocupado ou muito preocupado com o que as crianças veem na televisão. Agora, é importante que além dessa preocupação eles tomem medidas também de forma a proteger crianças e adolescentes. Nós imaginamos que a classificação indicativa é um instrumento confiável é um instrumento. É, que, possa, que pode servir de orientação para os pais. Ou seja, ninguém pode escolher uma programação se não tiver informação do que ela trata. Né? Então, quer dizer, a classificação indicativa é essa informação qualificada para os pais para que possam escolher o melhor divertimento para seus filhos as televisões elas têm a sua autoclassificação que elas mandam para o ministério da justiça para avali vocês avaliarem como é feito isso bem uh, no caso da tv eh, da tv se dá uma autoclassificação diferente do que existe também no cinema no dvd e nos jogos eletrônicos que também nós classificamos uh, na tv há uma autoclassificação o que significa isso a própria emissora autoclassifica a sua obra, mas autoclassifica de acordo com os padrões estabelecidos pelo Ministério da Justiça. Ela autoclassifica a sua obra e o Ministério da Justiça só verifica através do monitoramento. Ou seja, somente quando a obra vai ao ar é que nós verificamos se ela está efetivamente de acordo com os parâmetros que o Ministério da Justiça estabeleceu. Nós, eh, nos últimos anos, temos eh, enfatizado muito a questão de uma, eh, de uma preparação para as próprias emissoras. Ou seja, nós temos divulgado claramente os critérios. Recentemente, eh, editamos uma nova edição do Guia Prático da Classificação Indicativa. Esse Guia Prático está à disposição de toda a comunidade, toda a sociedade, pode acessá-lo no site do Ministério da Justiça. Né. O que, que tem nesse guia? Como é que é? Esse Guia Prático é o passo a passo, efetivamente, de como se faz a classificação indicativa, quais são os critérios determinados eh, conforme cada idade, né? E conforme efetivamente esses três grandes critérios que eu acabei de falar: sexo, uso de drogas e violência. Porque tudo isso é muito importante, né? Mostrar para a criança e, e a importância da criança ver isso, né? Da criança observar e dos pais perceberem o que isso causa na vida delas, né? Influencia, né? Sim. Sim. O importante é o seguinte: a televisão é um instrumento e pode ser um instrumento que serve muito à educação dos, dos filhos então quer dizer se os pais estiverem atentos ao que os filhos estão vendo e efetivamente ao grau de maturidade de cada um de seus filhos podem evitar é, experiências danosas como a sexualização precoce, né, como a violência é, ou a desensibilização da violência dos seus filhos é importante que os pais estejam atentos é importante também às vezes os pais podem observar a indicação que a classificação faz e, efetivamente suprirem essa essa indicação ou seja não reconhecerem a indicação e aceitar é, e, e assistirem à programação junto com seus filhos é um momento interessante em que eles podem abordar assuntos que naturalmente não teriam é, oportunidade ou não teriam provocação para abordar é uma chance é uma né, chance conversar sobre sexo exatamente. drogas eu costumo exatamente. dizer que a televisão não é sempre danosa né? Então, quer dizer, é. efetivamente ela pode ser usada como um importante instrumento para a educação dos filhos. Agora é fundamental que os pais estejam atentos à idade dos filhos, à maturidade deles e efetivamente ao que eles veem na televisão. Por exemplo, se ver uma cena de violência não quer dizer necessariamente que a criança vai imitar a violência, especialmente se os pais estiverem juntos para estabelecer os parâmetros né? dizer que aquilo não é bonito ou que aquilo não deve ser feito ou que deve se perceber também. Que que a outra pessoa pode, ao ser agredida, pode se machucar. Então, quer dizer, diversas coisas o pai pode participar, a mãe pode participar da educação e aproveitar a televisão, aproveitar a oportunidade do que vem na televisão como uma boa é, oportunidade de educar. É, de mostrar o perigo também, porque, é, como aconteceu em São Paulo, há dois anos, aquele garoto de três anos e meio que se vestiu de super-homem e achou que fosse voar, né? Exato, isso, é, isso denota a que, vida, né, né? Que, que é uh, uma criança que assistiu televisão, provavelmente, sem o um acompanhamento, né? Sem uma, um acompanhamento mais rigoroso dos pais. Então essa classificação já está trazendo bastante resultados. Sim, sem dúvida. A classificação tem bastante resultados e é interessante observar isso. Uh, nós temos assim, um, um índice de cumprimento da exposição do símbolo da classificação indicativa de 100% na TV aberta. Ou seja, todas as emissoras utilizam a classificação indicativa, a, a, apresentam o símbolo. Uh, com relação à vinculação horária que existe na TV aberta, né, cada classificação tem uh, uma hora, uma faixa horária correspondente. Isso também é um grande respeito, né? no, Nós não temos, embora exista uh, estabelecido no Estatuto da Criança e do Adolescente uma multa, uma penalização às emissoras que descumpram a vinculação horária, nós não temos, nos últimos anos da classificação indicativa, sequer uma transgressão a esses, a, a essa vinculação horária. Ok, muito obrigada pela entrevista. Mais informações no www.mj.gov.br. Se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e eu espero você no próximo programa. Continue com a gente aqui na NBR e a TV do Governo Federal.